fazer mais uma receita, tá? Eu já tentei fazer essa receita uma vez, não deu certo. E eu transformei em sabão em pasta, tá? Então nós vamos começar assim bem, meio que rápido. Vou botar 500 gramas de soda cáustica em escamas. Máscara, tá, gente? E 500 ml de água. Vou dar uma pequena mexidinha para deixar aqui dissolvendo. O nosso vídeo não demorar muito, tá bom? Já volto com vocês já já, assim que a soda estiver dissolvida. Gente, soda dissolvida. Totalmente dissolvida. Tá? Nós vamos estar acrescentando aqui agora 1,5 litro de óleo. Eu tenho que fazer a medida aqui assim, porque o meu outro jarro é muito grande. Não adianta colocar o óculos que eu não enxergo. Nem com óculos. Tá difícil esse negócio aqui, né? Então aqui tá 1,5 litro de óleo. Vamos dar boa mexida aqui. Para envolver. Boa mexida que eu falo, não significa ser muito tempo, mas sim fazer com que os produtos se envolvam. E eu vou colocar também, gente, 0,5 litro de detergente. Eu estou fazendo meia receita, tá? A receita completa leva mais. E agora, gente, eu vou estar colocando o etanol, tá? Vou colocar 750, você pode colocar 500 ou 750. Eu vou estar aqui medindo 750, mas vou ver aqui como é que vai ficar aqui. A gente tá e mexendo sempre. Porque aqui o sabão já tá praticamente pronto. Bom, ó, como ferveu. Coloquei só 200, gente. Vê como ele fica com uma papa. Vou continuar aqui, ó. Tá? Ele já tá pronto pra gente estar colocando água fervendo, bom? Quem sabe transportando ele até mesmo uma outra bacia. Bem sequinho. Pode
vocês vejam, ó. 200 ml só de etanol que eu coloquei aqui. Então eu vou voltar com vocês, vou mexendo mais e volto com vocês com a água. Gente, dando continuidade, tá, ó, aqui, ó, troquei de bacia, tirei dessa baciazinha aqui, deixei secar bem, e aqui eu tenho 1 litro de água morna, morna não, fervente, eu vou colocar aos pouquinhos, mexendo. Como é que você vai saber, André, se você colocou na panela? Depois é só a gente colocar ali no frasco pra ver como é que vai ficar. A gente vai fazendo bem devagar aqui, tá, gente? Sem pressa. Se for preciso mais 1 litro, a gente vai fazendo. Olha aqui. Pronto. 1 litro. Aqui a gente sabe que tem que ter paciência, a menos que você tenha aquela batedeira, né, grande, que se usa para bater tinta, as massas. E aqui nós vamos devagar, nós podemos usar o mixer também, mas primeiro precisamos dar uma maciadazinha aqui, né. Não estragar o mixer também, a gente também não pode forçar o mixer. E também não pode colocar essa mistura aqui no liquidificador. Então aqui é só aquela batedeira, a nossa famosa colherzinha de pau, tá? Meu outro litro de água já está no fogo. Fazendo por etapa e mostrando a vocês, tá? Vou continuar mexendo aqui e já volto já já com outro litro d'água. Gente, super rápido, mais 1 litro. Já era fervente, agora bem mais fervente do que aquela hora. Quem tem batedeira pode usar. Eu estou optando fazer assim, dessa forma. Tá? Vou continuar mexendo aqui. E vou voltar com vocês. Tá? Pra gente não prolongar esse vídeo. Voltando, gente, com os outros dois, ó. Já tá bem, ó, soltinho, não tem nenhuma pedra. Ó, a gente pode raspar aqui, tá? Vou estar colocando 2 litros agora de água bem fervente. Você não colocou de uma vez, André? Eu achei dessa vez de fazer diferente, pausada, né? Pra ver cada reação. Entendeu? De como ia ser, por que dissolve logo. Às vezes também tem uma certa curiosidade em saber certas coisas. Agora eu tô sentindo falta da minha batedeira aqui. Ela ia dar uma boa batidinha aqui, ficar bem caprichadinha. E eu, gente, vou colocar agora aqui 100 gramas de bicarbonato, eu dissolvi em somente 100 ml de água,
100, deixa eu me corrigir. É, 100 que deu, completou 150, tá? Você vai estar colocando agora, André, não final. É, você vai estar colocando agora. Ó, ainda tem aqui meu bicarbonato tá empedrado. Nós vamos deixar descansar, tá, gente? Vamos deixar descansar para ver qual vai ver a gente ver qual vai ser a reação, tá? Como ele vai ficar, se vai se transformar em pasta, se vai continuar líquido. Então, esse aqui é um sabão de álcool. André, você não falou se ele é líquido, você não falou se ele é pastoso, você não falou se é detergente. Vamos deixar um segredinho pro final, tá bom? Não tô guardando segredinho pra vocês, não. É que vocês sabem que eu faço teste e eu gravo teste. Então, nesse teste aqui, eu prefiro deixar pro final. Pode deixar, se der alguma coisa errada, eu vou falar pra vocês. Se preocupem, não. Está falando para vocês, tá? Então, quando você for mexendo, eu vou mexer mais com meia hora e vou deixar descansando, tá bom? Até lá. Boa noite, gente. Então, deixamos descansar bastante o nosso sabão, tá? Deixa eu procurar aqui a minha colherzinha, mas eu prefiro a espátula. Eu queria mostrar pra vocês, olha, ele criou uma casquinha aqui em cima, ó. Tá vendo aqui, ó? A divisãozinha. Isso eu queria mostrar pra vocês. Cada processo. As pessoas falam, André, é porque faz uma divisão. Eu não coloquei glicerina pra que ele fizesse essa divisãozinha aqui, não. Tá? Então, nós vamos dar continuidade agora ao nosso sabão de álcool com bicarbonato, certo? Nós colocamos álcool e bicarbonato. O restante é sabão. Pegou uma batedeirazinha, um mixerzinho, pra gente poder dar uma boa batida. Minha colher de pau tá ali fora. Tá pegando aqui 1 litro de água em temperatura ambiente, gente. Dois. E vamos dar uma batidinha agora com mixer. Vou ver se eu consigo. Achei. É tanta bagunça aqui em cima que eu fico perdidinha. Esse sabão nós vamos ter que deixar descansar mais. Eu não vou com ele, senão estou fazendo de forma diferente mesmo. Eu quero ver cada processo dele. Eu quero descobrir o que que fica esse. Eu acho que é por causa do álcool, né? O álcool, mas esse álcool que é o etanol. É mesmo quando a gente coloca sal.
estou curiosa e quero saber. E eu quero também ver a espessura dele também, depois quando ficar, como é que vai ficar. E assim, como ele é um sabão de bicarbonato, se eu tiver necessidade de colocar mais, eu vou colocar, tá, gente? Ó, mais 1 litro. Mais 2 litros. Então, 4. Tá? Eu vou só pegar aqui a minha colher de pau. Porque eu gosto de mexer com ela. Ó. Se for necessário, até aquecer a água pra gente poder. Aqui eu tô querendo ver até quantos litros eu vou conseguir fazer essa mistura, deixando descansar. Porque geralmente a gente faz e vai logo colocando a água sem ver o processo que vai sendo feito, sem nada, né? Pode achar frescura, pode achar outra coisa, mas não, eu sei porque eu tô fazendo isso. Eu não consigo expressar pra vocês por que que eu tô fazendo isso. Eu ainda não, com palavras, eu não tô conseguindo expressar. Ó, sabão ele faz. Tá? Sabão não, gente. Espuma, né? Vou aprender a falar, André. Então aí, ó. Mais 2 litros. Litros de água fria, e a gente já tinha 4,5 litros de água quente. Então aqui tem 10,5 litros de água. E olha aqui, ó, como é que tá aqui ainda por cima. Espero que vocês estejam me compreendendo. Ó. Até quando vai ficar isso aqui em cima? Por que criou isso aqui em cima? Começou aqui a menina do porquê. Agora apareceu o porquê. Por que disso? Por que daquilo? Tá? Então aqui, ó. Vai colocar água quente, a gente coloca água quente de novo, ó. Olha como é que tá dissolvendo. Vou colocar mais 2 litros de água em temperatura ambiente. Total 8 litros de água em temperatura ambiente. E deixei mais 2 litros ali, porque nós vamos transformar esse sabão em sabão perfumado. Sabão líquido de álcool bicarbonato perfumado. Tá bom, gente? Eu vou continuar batendo. E vou deixar ele descansar para ver como é que ele vai ficar, se ele vai suportar mais água, se não vai, tá? Ó, eu ainda não terminei de bater ele, mas vamos ver aqui um pouquinho da espessura dele, como é que tá. Ó, tá com pedaços ainda, tá vendo, ó? Cadê a luva, Andréia? Pode falar, gente. Cadê a luva, Andréia? Tá? Então, eu vou dar continuidade aqui batendo.
Bota pra gente não demorar. Esse vídeo não pode ficar demorado, porque o processo desse sabão aqui é demorado. Mas o vídeo não pode ficar demorado, tá? Beijão. Gente, deixe bastante. E vou colocar aqui, ó, a essência, tá? Que eu falei que ia ser perfumado, tá bom? Você pode botar até 5 ml de essência. Olha como é que ele tá, ó. E aqui, gente, agora, ele chegou ao ponto que eu quero. Ponto que eu tava na minha mente. Nós vamos colocar nas formas. E vamos ver se ele se transforma em sabão em barra. Se não se transformar em sabão em barra, transformaremos ele em sabão líquido. Tá bom? Ó, muito perfumado. A essência que eu botei foi de lavanda. Tem aqui ainda um pedacinho assim, mas eu... É assim, esse sabão aqui. Por isso que eu fico com bastante calma, tá? Então, eu vou preparar as formas pra tá colocando. Eu vou colocar logo nas formas pra poder... Não tá ocupando muito o vídeo, tá, gente? Vou colocar agora nas formas. Então, esse aqui é um sabão de álcool bicarbonato perfumado. Vamos lá, então. Beijos. Gente, tá aí, ó. Tudo cheio, tá? Vamos esperar agora o resultado. Se não ficar bom, se não enrijecer, se não endurecer, a gente transforma ele em sabão líquido, tá? Tá aqui o vasilhame, ó, vazio, tá bom? Vamos esperar que dê certo, eu creio em Deus, tá bom? E tem mais uma forma ali em cima ainda. Beijão, até lá! Gente, ó, tô enchendo, tá aqui a bacia, tá? Eu vou até pegar uma aqui pra vocês verem como é que eu tô fazendo, ó. Pegando aqui, vou colocar agora nesses potinhos. Vou encher, porque eu estou sem bacias ou potes plásticos para estar colocando, tá? Assim que terminar, volto com vocês.